Oi, pessoal, vamos continuar mostrando para vocês aqui. Olha só, dessa parte aqui estamos na região de Israel, do outro lado é o Líbano e também a Síria, atrás dessas montanhas. E essa parte aqui, a área israelense, onde as crianças vêm brincar, as famílias, todo mundo vem para cá. E aqui as crianças descem aqui no seu, esquiando aqui, ó, na neve. Olha que interessante, legal. Aí, ó. Vamos ver o que tem aqui, gente, nessas barraquinhas. Ah, o pessoal. Olha aí, gente. Ô, Davi, e aí, como é que tá a sensação do frio? Quer escorregar ali? Aproveita. Olha um carrinho ali, ó. Ali, Davi, ó. Pega ali. Como será que funciona? Eu não sei se paga, como é que é. Acho que tem que pagar. Hello. É how much? How much? I don't know. Olha ali o teleférico subindo então o Monte Hermon. Muito lindo, né, gente? E a neve caindo, ó. E a neve caindo aqui no Monte Hermon. A maioria do pessoal já foi, tem alguns do nosso grupo ali. Mas está bastante frio. Olha que lindo, o Monte dos Salmos 133. Você sabe que o Monte Hermon, pessoal, é o monte mais alto aqui de Israel. E nessa época do ano, a partir de novembro, dezembro, janeiro, fevereiro, até fevereiro, é o período que cai a neve aqui no Monte Hermon. Então, quando a neve ela cai, depois ela degela, descongela, toda essa água então que escorre aqui do Monte Hermon, ela vai banhando todo Israel. Chega até o Mar da Galileia, Rio Jordão. Então é considerado como bênção, o Monte da Bênção. Por isso que nos Salmos ele fala como é bom que os irmãos vivam em união, né? Porque veja o que proporciona aqui esse óleo. O óleo que caía sobre a cabeça de Arão era derramado, então escorria sobre as suas vestes, sobre a sua barba, e com isso trazia bênção para o povo de Israel, que era a unção do Espírito Santo, a unção com óleo que era derramada, a unção sobre ele. Então quando Arão profetizava, Arão falava para o povo de Israel, chegava as bênçãos de Deus para eles, para o povo, através de Arão, o sacerdote, sumo sacerdote Arão. E aqui, gente, a gente vê da mesma forma, quando cai então essa neve aqui no Monte Hermon, ela degela, descongela a neve, então ela vai levando então a água para o povo de Israel, para o Mar da Galileia, para o Rio Jordão. Então Israel é abastecido, a agricultura, o povo, então todos são abençoados. Você vê a importância da bênção e também a importância da união. Então, é maravilhoso estar aqui. Se você quer ver neve aqui do Monte Hermon, tem que vir na caravana da virada do ano, que é essa que nós fazemos
sempre no mês de dezembro, saída 30 de dezembro até dia 8 de janeiro, sempre é esse roteiro que temos aqui nas nossas caravanas. Então, vem conhecer o Monte Hermon. Já foi para Israel uma vez, duas vezes, três vezes, é muito pouco. Tem muitos lugares ainda para você conhecer. E tem locais como esses, que não dá para vir em outra época. Você até pode vir, mas para ver a neve, tem que vir realmente nessa época de dezembro, da virada. Você é nosso convidado para realizar a maior viagem da sua vida, com a VPI Turismo. Viaje conosco!